Meus amigos, hoje nós vamos trazer aqui para vocês dois descendentes de pessoas que fizeram parte da campanha contra o cangaço lá da vila de Nazaré. Nazaré, para quem estuda o cangaço, sabe que é um dos pontos principais da história do cangaço, porque foi basicamente lá que saíram os maiores inimigos de Lampião. E nada mais justo do que a gente ter aqui hoje com a gente dois descendentes de pessoas que fizeram parte daquela guerra. Eu não vou nem fazer a apresentação deles, né? Eles mesmos vão se apresentar, porque eles têm muita coisa para contar para a gente e vai ser uma conversa bem interessante. Então, meus amigos, se apresentem aí para o pessoal aí que está assistindo a gente. Eu me chamo Euclides de Souza Ferraz Neto, sou neto do capitão Euclides Flo, Euclides de Souza Ferraz, e bisneto de João de Souza Nogueira, meu bisneto. Falar de minha infância e de minha raiz é falar de Nazaré, onde aqui fui criado, convivi com toda a minha família até então, né, nos dias atuais. E para mim é uma grande satisfação, um grande prazer estar vivendo e convivendo nos dias atuais, dentro das minhas raízes, né, onde tem um legado muito importante de história bonita, de força, de bravura, de compromisso com o Estado, né, sempre trilhando pelo caminho da verdade e do compromisso com a lei. Essa é a nossa raiz. É a nossa história, e por isso eu me sinto muito feliz sendo também o Nazareno, né, tio? Eu me chamo Idelbrando de Souza Nogueira Neto, sou neto de Idelbrando Flor, que era irmão do capitão Euclides, um dos irmãos mais novos, bisneto de João de Souza Nogueira, conhecido por João Flor, um dos fundadores de Nazaré, né? E de Angélica Teodora Souza Ferraz. A gente tem uma história muito bonita dentro de Nazaré, nossos antepassados, né? Nossos tios-avós, Odilon Flor, Manuel Flor, Américo, Luiz Flor. Eles fizeram uma história muito bonita durante o ciclo do cangaço, perseguindo os cangaceiros durante 7 estados e deixou esse legado para a gente, né? Um legado de homens probos, homens cumpridores da lei e do dever. E, na verdade, por amor ao torrão nascente, que eu acho que essa vida de entrada na história do ciclo passado do cangaço se deu por necessidades da época, por questão de seca, por questões de sobrevivência, mas também por questões também de ordem pessoal com a família Ferreira. Na verdade, Nazaré mudou pouco do passado para hoje, falando de construção. Nazaré ainda permanece edificada com as mesmas casas, com algumas pequenas mudanças, porque foram criadas algumas casas foram erguidas. Mas assim, continua com a mesma construção, com a mesma história. E uma das coisas que me faz lembrar Nazaré é minha infância, né, enquanto estudante. E aí eu vim passar as férias. Tive uma conversa muito rápida ainda com meu avô Euclides Flor. Eu lembro também de Luiz Flor, de Davi Jurubeba, de Zé Guedes, né, de Cícero Leite, Pedro Gomes, João João Gomes, Gomes de Lira, que faleceu recentemente, né? Lero Chico, Lero Chico, Henrique Henrique Gregório, Gregório, Herculano Nogueira, Herculano Nogueira, Neco de Pautilha, Pautilha, Lulu de Flor. Odilon Flor. Mas foram essas minhas lembranças dessas pessoas que fizeram a grande história de Nazaré. Quando era criança também, como você falou, não mudou praticamente quase nada, algumas poucas casas novas, né? Nazaré. Mas a minha convivência maior foram com os meus tios Américo, né? Que eu morei algum tempo na Bahia, ele também morava lá. Com Lulu, de tio Odilon Flor também, que combateu o cangaceirismo também na década de 30. Tive uma certa convivência com ele também, ouvi algumas histórias dele. Conheci Davi Jurubeba, conheci Zé Guedes, conheci Lero Chico, conheci Henrique Gregório. João Gomes morreu recentemente, sempre conversava com ele. Conheci ainda Pedro Gomes de Lira, irmão de João Gomes. João Jurubeba. João Jurubeto. Tive muitas vezes minha mãe levar para casa de Davi e sempre estava lá sentado e eu tenho uma lembrança muito viva dele. Quando Luiz Flor, a gente sentava na calçada de Tia Emília, que era esposa de Ancilon, irmão de Manuel Neto, e sempre contava histórias dos grandes combates na década de 20, né? Que nós estamos fazendo, tendo essa conversa amistosa entre eu e Delbrando,
exatamente na fazenda Poço do Negro, que está aqui aonde Jacosa e Lampião morou, a cerca de 1,5 km nessa direção, e hoje pertence à propriedade familiar nossa, né? Então, assim, a gente, pelo menos o sentimento meu, e creio que seja seu também, de estar fazendo um trabalho exatamente onde tem um marco da história, que foi exatamente dentro da propriedade no passado que pertenceu a Virgulino Ferreira. Verdade, primo, verdade. Isso é importante registrar esse fato, viu? Eu queria agora que o Netinho e o Cleidinho falassem pra gente uma coisa que hoje pode soar muito estranho, que é o peso de uma palavra dada. Naquela época, gente, quando uma pessoa dava uma palavra que iria cumprir determinada coisa, ela cumpria. E os Ferreiras e os Nazarenos, embora fossem ferrenhos inimigos, eles confiavam na palavra que o outro dava. Isso é uma coisa interessante, né? Afinal de contas, era uma guerra que era travada ali. Claro que em tudo há exceções, mas de modo geral, quando alguém prometia uma coisa, esse alguém cumpria. Daquela guerra tão ferrenha, isso ter acontecido é uma coisa que vale a pena, quem não conhece, entender um pouquinho de como era o peso de uma palavra dada por um sertanejo naquela época. Existe, primo, um fato importante que aconteceu em Nazaré, logo no início das questões, né, entre os irmãos Ferreira e os Nazarenos, que foi um acordo feito entre Odilon Flor e Virgulino Ferreira, que nem os Nazarenos atacariam o Poço do Negro, a casa de Chica Jacosa, né? E nem os Ferreiras iriam atacar a Fazenda Boião. Por que a Fazenda Boião? Porque na Fazenda Boião moravam muitas pessoas idosas da família Nazarena, que era a tia Isidora, que era a tia Sérgia, que era tio Gregório. Eles residiam lá no Boião e eram pessoas já idosas. Então não tinham por que nem Nazaré atacar o Poço do Negro, que também residia pessoas idosas lá, e nem Virgulino e os irmãos Antônio Livino atacariam a Fazenda Boião. E esse acordo sempre foi respeitado. Em 38, quando Lampião, a história diz que foi assassinado, há um depoimento que um tio meu, né, Clidor, que é Euclides de Souza Filho, teria me passado, que meu avô Euclides Flor e meu tio avô Odilon Flor, com Davi Jurubeba e com Cirilo, meu avô fez a seguinte exclamação: aqui morreu um homem com todo respeito, mas não merecia que fosse decepada a sua cabeça, porque era um homem corajoso, e homem corajoso não se matava daquela maneira. Então essa situação do que a gente ouviu que é uma história dos meus remanescentes lá atrás e que a gente guarda de lembrança nesse legado de história bonita, é que havia um respeito muito grande da relação, eu vou dizer, não amistosa, que de inimizade eu não queria tratar dessa maneira, de meus tios-avós e de meu avô, da minha família, da nossa, na verdade, com Virgulino Ferreira. E porque, na verdade, essa era a expressão que se usava, Virgulino Ferreira, e pouco se traduzia ou se falava de que era Lampião. Para você ver que essa relação de trato também era respeitosa. Como foi no passado, quando Lampião conviveu, né, em Nazaré com meu bisavô João Flor, que foi padrinho de fogueira dele. Então essa relação sempre existiu. Depois, infelizmente, teve situações de animosidade e que terminou resultando numa, eu vou chamar agora, de uma certa inimizade. Então, disso eu ouvi bastante. Considero um grande ato de relevância entre Virgulino Ferreira e os Nazarenos foi o dia do rompimento definitivo, né, o início da questão de Virgulino Ferreira com a gente, né, com o pessoal de Nazaré. E foi no dia 1º de agosto de 1923, no dia do casamento de Licor Ferreira, prima dos irmãos Ferreira, com Enoque Menezes. Nesse dia aí houve o rompimento definitivo, né, de laços, de algum tipo de laço de amizade que ainda poderia existir entre as partes, né? E a partir desse dia aí era, como dizia o ditado antigo, né, vamos ver Deus por quem é. Virgulino, junto com os irmãos,
queriam a todo custo acabar com Nazaré, e os nazarenos queriam acabar com, a todo custo, com os irmãos Ferreira. Faria um recorte do que você colocou, mas de maneira subjetiva, que dentro da relevância grande que existia, o que existiu, foi também um respeito. Né? Um respeito pela coragem que se sabia que todos, tanto um lado quanto o outro, tinha, e que isso era fato. Né? Não tinha medo, ninguém, não existia medo, mas essa questão da relação de sentimento de respeito, eu acho que é um ato de relevância grande também, atrelado ao que você acabou de colocar. Na opinião de vocês, quais foram os grandes combates que os nazarenos tiveram com os ferreiras, né? Com Lampião e seus homens? E diga aí para o pessoal que está assistindo a gente, quais aqueles combates de maior relevância e por quê, né? O que é que vocês têm para dizer aí para a gente? Eu acho que eu, fazendo uma retrospectiva dos combates que tiveram os cangaceiros com as forças volantes, eu acho que eu destaco da Serra Grande lá, hoje no Distrito de Vazia, em Serra Talhada, a antiga Vila Bela, pelo número de cangaceiros e pelo número de integrantes também das forças volantes. Eu posso fazer um destaque rápido aqui do meu avô, Euclides Flor, né, de Manuel Neto. Inclusive saiu baleado. Nas pernas, né? Nas pernas, né? E que isso é um fato importante. Eu tive recentemente lá, cerca de 60 dias, levei minha tia-avó com 96 anos, que é Doralice Souza Ferraz, para conhecer, que ela não conhecia, ela nunca tinha ido lá. Você tem uma história, você vê uma figura com 96 anos, conhece parte de toda a história que o pai viveu e que ouvia falar, mas não conhecia, e morando em Serra Talhada, para você ter uma ideia. Então, eu só destaco como sendo o maior combate entre as forças volantes e o cangaceirismo, né, liderado por Virgulito Ferreira. Bom, eu também destaco, Euclides. Teve muitos combates, né, entre nazarenos e Virgulino. Teve das Caraíbas, aqui no Riacho Navio, perto divisa dos municípios Floresta e Betânia. Teve o combate das Baixas, onde morreram dois nazarenos. Teve da Favela, onde Manuel Neto chegou também para dar combate ao Virgulino Ferreira. Teve de Maranduba, onde, lá em Sergipe, onde morreram quatro nazarenos, né, que foi um dia de muita tristeza em Nazaré. Mas eu vou destacar um que não é tão falado e que aconteceu uma semana após o rompimento dos irmãos Ferreira com Nazaré. Para você ter uma ideia, antes de você fazer esse registro, esse combate grande de Serra Talhada, há cerca de 6 meses atrás, um amigo meu de Calumbi, de nome... Louro Teles, resgatou, depois de tantos anos, 62 cápsulas deflagradas naquele combate. Agora, recentemente, para você ter uma ideia do tamanho do combate. É. Né? Realmente foi, em termos de números... De policiais, de cangaceiros e número de mortes também de policiais, acho que foi o maior combate. Mais de quase 90 anos você encontra cápsula de fuzil de 44, de arma, né? Ainda hoje lá. Bom, eu destaco um grande combate entre a Força de Nazaré e os irmãos Ferreira, né, e os cangaceiros, que foi um combate que houve uma semana após o rompimento da força, ou do povo de Nazaré com o Virgulino Ferreira, né? Foi o combate da Barriguda, na divisa dos municípios de Betânia e Floresta. Foi mais ou menos no dia 10 de agosto de 1923. Os cangaceiros estavam arranchados ali, naquele local. E a força tomou chegada, né, no local. O comandante da volante, Luiz Mariano da Cruz, que chega até a ser parente dos nazarenos, falou com Euclides, Odilon, Francisco Marques e Davi Jurubeba, para tomarem a chegada na casa, né, que os cangaceiros estavam. Travaram uma rápida troca de tiros e nesse tiroteio saiu ferido. Um cangaceiro saiu ferido, dois foram mortos e um fugiu, que foi o meia-noite, né? Meia-noite fugiu para o lado da Paraíba, sendo morto no ano seguinte, né, 1924, se eu não me engano, lá na região de Princesa Isabel. Então eu considero esse combate como... assim, importante, porque foi o primeiro combate após o rompimento, né? O início da questão definitiva entre Nazaré e Virgulino Ferreira. Os embates entre os nazarenos e os irmãos Ferreira foram embates históricos, né? Vide
Combate das Baixas, Combate da Serra Grande, Combate das Caraíbas, né? E Nazaré tem muito o que mostrar ainda, muita história ainda. Um exemplo disso é o combate da Baraúna dos Revoltosos, né? Pouca gente sabe, mas Nazaré foi atacada pelos revoltosos da Coluna Prestes e houve um combate próximo à vila, né? Cerca de 800 metros, 1 quilômetro, e onde participaram Tio Odilon, participou Eloy Jurubeba, participou Antônio Chico. Alguns nazarenos deram combate a esses revoltosos. E, fim do combate, eles fugiram, né? Bom, agora a gente falou dos combates, né? Então agora vamos falar de quem foram os homens que vocês também têm como aqueles que mais fizeram pela campanha contra o cangaço. Quem foram aqueles mais corajosos, aqueles que mais combates tiveram. Quem as pessoas que vocês ressaltam em Nazaré, naquela época, que deram mais combate a Lampião e seus homens? Eu destacaria Manuel de Souza Neto. Todos conhecem o Manuel Neto. Né? Quando o Estado determinou uma força volante para vir para o sertão, e num combate aqui no município vizinho de Betânia, né? A força, sem ter a astúcia, sem ter o cuidado, sem ter a vivência da Caatinga, né? Todas foram dispensadas, e Manuel de Souza Neto, Nané Neto, foi o único homem que ficou no combate com os cangaceiros. E ali foi a primeira promoção dele junto à Polícia Militar. Então, esse é um registro importante, e eu destaco isso enquanto personalidade, né, determinada, que representava a força naquele momento tão difícil, e a coragem e a bravura, né, determinou que ele ficasse. Eu acho que isso é um fato que me marca muito depois de muitos anos. E eu também destaco a questão do meu avô, Euclides Flor, e de Odilon. Odilon, falando dele primeiro, teve todos os combates aqui no estado de Pernambuco, mas foi da família do meu bisavô, que atravessou, assim como Lampião, o São Francisco para o estado da Bahia, na sua perseguição para morar lá na Bahia, se instalar na Bahia, na perseguição de Lampião. E aí terminou falecendo. Então, assim, você sair das suas origens, atravessar um outro estado, numa circunstância sempre adversa, para combater enquanto polícia, né, o cangaceiro Lampião. E Euclides, por toda a história que foi, né, por ser comandante de volante, por ter todo um respeito, uma coragem. Eu já andei estado do Ceará, estado da Bahia, de Alagoas, de Sergipe, e meu avô sempre esteve presente no comando de volantes na busca e tentando resgatar exatamente a história na perseguição da prisão de Lampião. Então, e depois de tudo que isso passado, meu avô se destacou como delegado de várias cidades do estado de Pernambuco, e isso eu diria que é um valor enorme e é um legado que fica para a nossa história, para o nosso ensinamento, para os nossos filhos, para os nossos netos. Bom, eu vou puxar só um pouquinho mais a sardinha para falar do nosso bisavô João Flor. Claro. Foi um chefe de família, da família Flor, né? Uma pessoa muito importante. Foi um conselheiro, foi um amante da paz, mas infelizmente não conseguiu que a paz reinasse em Nazaré durante a permanência dos irmãos Ferreira naquela localidade. Mas a sua luta continuou através de seus filhos, né? A luta contra o cangaceirismo através de seus filhos. Foi um dos construtores da Vila de Nazaré, né? Junto com tantos outros, junto com o primo legítimo e cunhado Antônio Gomes Jurubeba, outra pessoa de destaque na nossa vila, que era o pai de João Gomes, do tenente João Gomes. Gomes Jurubeba foi uma pessoa também de muita bravura, muita honradez, um homem correto, um homem que dizia que enquanto vida tivesse, Virgulino jamais cruzaria os pés dentro de Nazaré. Destaco também a figura não menos importante de Davi Gomes Jurubeba, primo legítimo dos irmãos Flor, sobrinho do velho Gomes Jurubeba. Uma pessoa que, desde o início das questões dos irmãos Ferreira com a nossa família, esteve presente, esteve combatendo. Foi um dos primeiros nazarenos a se alistar para combater o cangaceirismo. Destaco também nosso tio Manuel de Souza Ferraz, coronel Manuel Flor, que chegou a ser comandante-geral das Forças Volantes de Combate contra o Banditismo, assim como o primo Manuel Neto. Foi uma figura importante, também sempre esteve presente
desde os primeiros combates. E, por último, gostaria de falar um pouco também sobre a figura de Ercílio de Souza Nogueira. Só fazendo um registro, que Manuel ainda chegou a ser prefeito do município de Floresta, isso, mesmo depois de tudo, todo esse passado. Deu a sua dedicação também à administração do município de Floresta. E, por último, gostaria de falar também sobre Ercílio de Souza Nogueira, que morreu no combate de Mananduba, pai do nosso querido Totonho, que faleceu alguns anos atrás, e que foi um homem de uma valentia reconhecida em todo o sertão nordestino. Participou de um grande combate no Ceará, se eu não me engano, em 1927, onde morreu o terrível cangaceiro Sabino das Abóboras, como era conhecido, e que foi um homem que prestou relevantes serviços ao povo de Nazaré. Nazaré está vivendo novos tempos, né? Como eu falei no início. E eu queria agora que os nossos amigos dissessem aí para todos nós o que que o visitante, o que que o turista, quando chegar em Nazaré, vai encontrar. Porque Nazaré está, como eu falei, está vivendo novos tempos, muita coisa vai ser feita. Antigamente, quando você chegava em Nazaré, você não podia pernoitar, tinha que dormir ou em floresta, ou então em Serra Talhada. E agora você vai poder fazer isso em Nazaré. Então eu queria que os nossos amigos aí falassem um pouquinho sobre isso, porque é uma coisa que todos nós estávamos esperando há muito tempo, e com a união aí de todos vocês, isso finalmente vai acontecer. E quanto a Nazaré receber bem os visitantes, eu não digo nem forasteiros, mas recebemos bem os visitantes pesquisadores, isso é fato, sempre aconteceu. Ainda mais agora que tem um projeto aí do meu primo Euclides aqui, do Memorial dos Flor, da família Flor, que vai ser a residência que era do nosso bisavô João Flor, que com a morte deste passou para meu tio e avô dele, Euclides Flor, e está sendo transformada num memorial e vai receber os visitantes para fazer suas pesquisas, seus estudos, e se quiserem pernoitar em Nazaré, com todo o conforto possível. Mas eu quiser falar um pouquinho mais sobre esse projeto aí, que é bem interessante, viu? É, na verdade, quando se diz se há ainda alimento da época para pesquisadores e historiadores. Eu diria que aqui nós somos uma fonte inesgotável da história. É bem verdade que muitos morreram, e que se ouve dizer. Então, esse trabalho que nós estamos fazendo de resgate da história da família Flor, e aí a gente vai citar Euclides Flor, Odilon, Idelbranda, Américo, Luiz, enfim, todos os filhos de João Flor, João de Souza Nogueira, que deixou uma herança política de filhos extraordinários, que deram a sua vida, a vida inteira, na busca do direito do Estado de combater o crime organizado na época, que era o movimento do Circo Cangaço, e aí a figura principal era Virgulino Ferreira. Então, acho que a gente ainda tem muito a dar e muito a doar. É uma satisfação, um grande prazer receber grandes historiadores, grandes pesquisadores, enfim, todos que têm a curiosidade de conhecer um pouco mais, ainda tem um resíduo pequeno que pode trazer grandes obras para quem tem um interesse nesse tema. Quanto ao que Netinho falou, eu sempre tive vontade de dar uma colaboração grande ao povoado de Nazaré, hoje é distrito de Floresta. Então, com essa herança trazida do meu bisavô, do meu avô, dos meus tios, e que aí restou agora somente poucas pessoas que têm interesse da localidade, por ser uma localidade distante, de renda per capita pequena, e aí a gente transformou a casa numa estrutura bacana para fazer um grande projeto de memorial. Já temos um acervo interessante da família Flor, coisas que ninguém nunca teve acesso, fatos, fotos, histórias, escritos, que ninguém nunca teve acesso. Foi guardado as sete chaves, e eu acho que oportunamente agora a gente tem o prazer de trazer essa divulgação. E eu acho que você vai ter a oportunidade de conhecer. Eu acho que a questão de acomodação, a gente também teve esse cuidado, esse carinho especial de você vir a Nazaré, de conviver com a gente, se alimentar, dormir, passar quantos dias que quiser, porque hoje o futuro memorial, que já está construído, já está mobiliado, já estamos fazendo um trabalho de acervo, tudo isso é para você.
para que possa dar o melhor, e nós temos o dever e a obrigação de ter exatamente essa hospitalidade tão bonita de quem vem conhecer a história da família Flor. E detalhe, primo, a gente não pode esquecer também que quando fala Memorial da Família Flor, não está resumido aos filhos de João Flor, não. É. Porque também tem Manuel Neto, que é sobrinho de João Flor, filho de Gregório Flor, irmão de João Flor. Tem Arconso Flor, tem Afonso Flor, que morreu na Revolução de 30 contra revolucionários vindo da Paraíba. Tem Ancilon Flor, tem Lero Chico, tem Zé Flor, que era, inclusive, um padre de Virgulino Ferreira. Entendeu? Tem Antônio Capistrano Souza Ferraz, tem os filhos de Domingo Soriano, que era casado com a irmã de João Flor, tia Felizmina. Então, na verdade, é um memorial onde a gente pretende reunir acervo de 35 ex-combatentes, entendeu? Da família Flor. São 35 pessoas da família Flor que combateu o Lampião. E desses que você cita, né, tio, aí tem da família Gomes, que é Ferraz, da família Freire, da família Lira, da família Sá. Então, assim... Da família Leite. Da família Leite, principalmente da família Leite. Então, assim, há uma geração de casamentos, de famílias, que terminou tornando-se constituindo uma família. A família Flor, por ter historicamente mais conhecida, por isso o memorial em nome da família Flor, porque foram homens também que se destacaram, mas sem menosprezar e sem desprezar todos aqueles que tiveram em companhia no bom combate. Exato. Eu acho que também o memorial da família Flor, que também paralelamente ao museu, que chegam ambos no mesmo tempo, traz para Nazaré um reconhecimento, talvez não necessariamente o merecido, mas pelo menos traz o resgate daquilo que pode transformar a vida dos nazarenos, dos seus descendentes, num papel mais importante. Hoje, Nazaré do Pico, né, como Nazaré do Pico é conhecido, todas as residências da época ainda estão erguidas. Não existe escombro na Vila de Nazaré. Por exemplo, a casa de João de Souza Nogueira, que é João Flor. Hoje, quem residiu foi meu avô, Euclides Flor, com toda a sua família, todos falecidos. Hoje, quem habita, tem a posse, mora nessa casa, sou eu, Euclides Neto Flor. Né? Foi uma casa importante, porque é uma das primeiras casas construídas, construída por João Flor, na época, que era construtor. É uma coisa que, naquela época passada, na década de 20, já existia construtor. Meu bisavô já era um deles. Teve a Silão Gregório, que também essa casa está erguida, que é irmão de Manuel Neto. Quem mora é José de Souza Nogueira, Zezinho Flor, que mora em Nazaré do Pico. Existe uma casa de Manuel Flor que está lá, não está abandonada, mas está fechada. Temos também a casa de Gomes Jurubeba, né? Hoje está fechada, mas os seus filhos, de vez em quando, ainda vêm a Nazaré. Tem a casa de Luiz Soriano, que é uma casa histórica também. É uma casa que pertenceu ao filho do fundador de Nazaré, né? De um dos fundadores, que era Domingo Soriano. Essa casa pertence hoje à filha de João Gomes, né? Cristina. Tem também a casa ali ao lado da igreja, que hoje pertence ao filho do tenente Cirilo de Souza Araújo, que essa casa foi de Aureliano Sabino dos Santos. Aureliano foi morto por Lampião, lá perto do Rio São Francisco, em 1930. Degolou ele só porque ele soube que Aureliano tinha pertencido à Força de Nazaré. Ele era soldado, era Aureliano Sabino. Ele era soldado, era, não era, deixou de ser polícia. Aí ele andava com a carta de Odilon na bolsa, aí foi pegado, aí os cangaceiros já iam até soltar. O cabra disse, deixa eu olhar essa bolsa. Quando ele achou a carta de Odilon Flor, que ele era cabra de Odilon Flor, aí mataram. Aí por isso foi que degolaram, não foi, seu mestre? Temos também ainda de Pedro Gomes de Lira. Diane Pedro Gomes de Lira. E Graziella, hoje a neta. A filha. A filha Graziella e a neta Paula, que reside lá. É. Uma casa histórica, que também está em perfeito estado de conservação. Tem uma casa também que hoje pertence aos netos de Filomena de Souza. Filomena de Souza era irmã de Manuel Neto, também está igualzinha à época. Tem a bodega de Técio Freire Ferraz, que era a bodega de Luiz Soriano, também está do mesmo jeito. Inclusive o balcão
antigo é o mesmo que ainda está lá hoje. É, a gente está aqui na bodega de Tesso Freire, nosso primo Tesso Freire, né, aqui na Vila de Nazaré. Aqui no ano de 22 ocorreu um fato curioso. Essa bodega pertencia naquela época a Luiz Soriano Ferraz, né, filho do velho Domingo Soriano. E num certo dia Virgulino Ferreira entrou aqui para comprar alguma coisa, né? E de propósito Luiz Soriano deu um troco a mais para Virgulino, né? E como Virgulino botou o dinheiro, guardou o dinheiro, né? Botou o dinheiro no bolso, o Luiz Soriano foi e falou assim: Virgulino, eu lhe dei um troco a mais, quero que você me devolva o dinheiro. E aí Virgulino disse que não tinha devolvido e já tava. O problema já estava esquentando, né? Foi quando entrou Zé Pulsa, né? Um parente do Luiz Soriano, daqui de Nazaré também. E falou energicamente com o Virgulino, né? Que quem era ele para desrespeitar uma pessoa assim como o Luiz Soriano. Aí foi quando chegou aqui o velho Zé Ferreira, o pai de Virgulino, que era uma pessoa, realmente era uma pessoa boa. E terminou pagando o que Virgulino tinha ficado indevidamente, né? Essa bodega aqui, essas prateleiras e esse balcão é da época de Luiz Soriano ainda, né? Não mudou nada. É, tudo preservado aqui. As prateleiras onde estão os objetos que Tesso hoje vende aqui, Nazaré, tá do mesmo jeitinho que era antigamente, a prateleira e o balcão. Isso foi um fato bem curioso e o bom é que tá preservado, né? Como era naquela época, do mesmo jeitinho. E tem a de Davi Jurubeba, que foi doada para a igreja católica, né? É, está fechada, ela serve de acervo da igreja, para depósito da igreja. Enfim, tem muitas casas ainda de pé, tal como era na época, né? Quero, nesse momento, fazer um agradecimento desse material que vai chegar a vossas mãos, Aderbal. E fica muito feliz em dar uma pequena parcela daquilo que possa contribuir para um grande trabalho seu. Ficamos honrados enquanto nazarenos. Quero aproveitar mais uma vez para lhe fazer um convite a voltar a Nazaré, conhecer o memorial da família Flor, do qual eu, Netinho, Zezinho Flor, Maelbe Nogueira e tantos outros nazarenos que estão enganjados nesse propósito de trazer para Nazaré um motivo de reunião, de encontro, de discussão, de a gente compartilhar o melhor da vida. Você é meu convidado, Aderbal. Um grande abraço de Clidinho Flor. Aderbal, foi um prazer gravar esse vídeo com você, né? Responder esses questionamentos que você tinha, essas perguntas, essas dúvidas. E sempre que puder, né, venha a Nazaré, como o Euclides já lhe convidou. Venha, porque Nazaré recebe você de braços abertos, assim como todos os outros pesquisadores, curiosos, escritores e todo mundo que quer conhecer a verdadeira história de Nazaré tem que vir aqui e conversar com seus descendentes. Bom, eu queria agora agradecer ao Netinho e ao Cleidinho por ter conversado aí com a gente. Foi muito bacana esse bate-papo aí com vocês, né? Acredito que deu para todo mundo ter uma ideia bem, bem interessante do que Nazaré foi, é e vai se transformar. Isso para a gente, como pesquisador, que durante o ano vamos algumas vezes, aí muita gente vai aí a Nazaré, né? Agora vai ser bem mais fácil a gente ficar por aí e visitar e andar por toda a região e acompanhado por pessoas da terra. Então fica aqui o meu abraço para todo mundo, tá certo, pessoal? E logo, logo aí a gente vai estar com perguntas e respostas, com os remanescentes, postando mais coisa dos remanescentes, tá certo? E que eu espero que vocês tenham gostado. E vai ter outra dupla aqui falando de Nazaré, viu? Aguarde aí que logo, logo vai ter uma outra dupla de pessoas de peso também contando a história do povo de Nazaré, que merece ser contada, assim como de todas as outros locais, todos os outros cantos e recantos, né, que houve algum tipo de história na época do cangaço. Abração para todo mundo e tamo junto. Nasceu o desejo e na fazenda algodões concretizou a proeza e orgulho de um povo que edificou Nazaré com muito amor. Abraçada pelas águas da Ipueira e da Ema, abençoada proteção, a
nascente resplandece a linda Serra do Pico, formosura que embeleza a região. Nazaré, Nazaré, o seu nome está escrito na história, dos seus filhos que te honraram com bravura e deram suas vidas pelo bem e amor a ti. Nazaré, Nazaré, és um marco de coragem e vitórias, terra amada, berço de uma brava gente que nunca se curvou diante de joia no sertão, pequena, bela, imponente aos nossos olhos e grandiosa és em nossos corações. Solo fértil é riqueza que engrandece essa terra, fazendo a vida renascer nos seus campos verdejantes que exaltam a beleza e faz Nazaré do Pico florescer. Nazaré, seu nome está escrito na história, dos teus filhos que te honraram com bravura e deram suas vidas pelo bem e amor a ti. Nazaré, Nazaré, és um marco de coragem e vitórias, terra amada, berço de uma brava gente que nunca se curvou diante de ti.